Hoje estamos aqui, ó. Ó, supermarket, isso mesmo, rapaz. Hoje eu comprei um mercado e o nome dele não vai ser supermarket não, tá? Vai ser mais barato, supermercado mais barato. Irmão, não quero saber, já vamos botar aqui os negócios, ó. Tô achando que esse carro tá fazendo um barulho estranho, né, mano? Um dia eu vou conseguir comprar uma... Se Deus quiser, eu vou comprar uma... Se Deus quiser, eu vou comprar... Porra, velho, não tô conseguindo falar não, mano. Se Deus quiser, eu vou conseguir comprar um carro desse com o meu mercado mais barato, né? Vamos aqui. Já vamos ver se tem como mudar o nome dessa lata velha. Ó, mercado. Ó, pelo visto a gente começou duro, né? A gente tem 50 dólares, ok? E a gente vai ter que comprar, né? Investir o dinheiro de forma sábia. Sai daqui, ô... Cabeçudo. Velho, eu comprei simplesmente 3 caixas de pães e vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 pães na merda da caixa. Investi o dinheiro de forma sábia. Tá. É, mercado mais barato, vai comer só pão, velho. Que eu consiga vender esses pães tudo, mano, com todo respeito. Gastei meu dinheiro de forma sábia e... Ó o Amarok ali, ó. Fala dele, filho. Aquele ali era meu amigo, mano. Eu que prestei pra ele esse Amarok aí. Também prestei aquela Ferrari ali pra aquele cara ali, velho. Tá, como que faz pra abrir um... Ah, peraí. Preço de mercado, R$3,96. Nós vamos vender por 5. Será que é um bom número? Ai, já regulou tudo, né? Automatizado. Vamos abrir nossa lojinha, né? E vamos ver quem vai ser o nosso primeiro cliente, ó. Tentar levantar o meu próprio negócio. Mais barato, supermarket. Oh. Mercado, supermarket. Mercado mais barato, no caso. Então vamos aqui, né? Esperar o nosso primeiro cliente. Fala do nosso primeiro cliente, ó, já chegou aqui apanhando aqui o negócio. Vamos ver o que, que ele acha aqui da nossa loja, né? Dinheiro, meu cheio. Vamos dar aqui, ó, troco 17 conto, mano. Ai, velho, esse cara, mano, esse cara só quer me complicar, velho. Dá o troco pra ele em tudo em moeda, filho. Haja bolso pra ter moeda, filho. Haja bolso pra ter moeda, mano. Mais um pão, meu rei. Você não era... Acho que tu é irmão gêmeo daquele cara, não é não, velho? Vamos lá. 5 conto. Já foi tarde. Vai passando já, já me dá dinheiro aí. Esse aqui, troco um realzinho, ó. Toma, vai. Já mete o pé já, já. Já peca e rala. Foi, meu rei, certinho. Vou passar aqui pra você. 5 reais. Nós já levantou o dinheiro, ó, 5 reais de troco. Mal terminou o dia, a gente já fez o dobro. Todo respeito, vamos aqui já comprar mais coisa, velho. Ó. Irmão, se tá caro, vai tomar no teu cu. Esse pão tá caro. Vamos diminuir o preço pra... Porque esse cara... Senão eu vou perder cliente, né? Vamos diminuir pra 3. Vai vender por 3,50. Chega nem analisa preço, né? Você acha isso bonito, né? Vamos lá. 3,50. O ruim que é o número mais difícil de... Tá. Eu ia meter um R$350 pra ela, velho. Salve, coroa! Como tá a vida? Tá bem, mano? Graças a Deus. Cuidado na hora de atravessar a rua ali, velho. Esse negócio aí, essa rua aí. Eu falei pro prefeito que aquela rua ali, mano, não tem como, mano. Vai, bagaceiro, ó. Acidente de novo, a roda girando. Mas também, macho, o prefeito deixa o buraco emendado com a ponta. Ó, não fale do meu prefeito, não. Que você tenha um bom dia, vai lá. Já foi tarde, filho. Essa coroa aí. Ai, velho. Papo reto, vou dar um, pegar um pedaço de pau que dá na cabeça dela aí. Ela vai ficar toda dura aí no chão, mano. Cheio de ódio já. Ó, temos cereal, temos de tudo, velho. Vamos comprar um desse. Tem que ter de tudo e mais um pouco. Bom dia, minha senhora. Tudo bem? Toma teu cu, velho. Chega mais, mano. Isso, boa. É assim que se chama cliente, entendeu? 6. Qual o troco? Essa filha da puta, ela vai comprar um negócio de 6 reais e ela dá simplesmente uma nota de 50, velho. Eu vou ter que dar 43 de troco, mano. Ai, velho, que raiva que eu tenho dessa mulher, velho. Quero que ela se foda também. Eu quero que ela vá tomar no cu dela. Isso que eu quero.
Vai ter que botar isso daqui no cu, velho. Quer me dar moeda? Quer me dar troco ferrado? Toma aí, ó. Toma aí também, ó. Desculpa, tá, minha senhora? Porque a gente tava sem troco, entendeu? Da próxima vez você traz o negócio certo, entendeu? Vai comprar negócio barato, dinheiro barato. Ah, essa mulher, véio, me estressa, mano. Salve, meu rei, tudo bem contigo? Aí, ó, esse cara sabe muito, tá vendo? Esse cara sabe muito. O cara simplesmente trouxe o dinheiro certinho. Bonde do Tigrinho, a gente vai pegar aqueles 78 reais aqui que a gente tem. A gente já vai sair aqui do mercado, vai apostar 47 no Tigrinho. Vai conseguir o dobro, amanhã a gente já tá aqui de boa, filho. Rapaziada, mais um dia, tá ligado aqueles 47 reais que eu falei? Eu apostei ele no Tigrinho, rapaziada, perdi tudo. Agora eu só tô com 40 conto. Não joguem no Tigrinho, tá? Sacanagem, pô, vocês acham que eu jogo no Tigrinho? Já, vamos colocar aqui, ó, o abastecimento. A gente tá vendendo aqui, ó. Eu tô dando um trabalho, né? Se é que vocês me entendem, eu tô dando um trabalho pras pessoas trabalhar. Apresento a vocês o Pedro. Esse cara é brabo, mano. Esse cara aqui é um cara gente boa pra caralho. Ele tá me ajudando. Então já vamos aqui começar a trabalhar, né? Que quem ganha dinheiro na cama é o quê? Ó aqui, velho. Esse prefeito, mano. Velho, esse prefeito aqui, velho, não trabalha. Ele não quer trabalhar. Ele não quer botar ninguém pra trabalhar, velho. Aí eu tenho que ficar jogando esse lixo no lixo. Cada coisa. Cara, eu acabei comprando muito leite. Tipo, um absurdo de leite. Tem leite aqui. Tem leite... Mais uma caixa de leite, ó. Mais uma caixa de leite, mais uma caixa de leite. E tem muito leite aqui, ó. A geladeira inteira praticamente é leite. Isso aí, trabalhando, Pedro. É isso, mano. Esse daqui é o primeiro dia. É o primeiro dia do Pedro trabalhando. Você é louco. Rapaziadinha, eu tava vendo que tem um cara aqui, ó. Ó, pega a visão. Esse cara aqui, ele é dono de um supermercado, certo? Esse daqui é um supermercado. E esse cara, ele tá comprando produto lá na nossa loja pra vender na dele. Eu tenho um plano diabólico pra ferrar com ele, velho. Pega a visão. Toda caixa que sobrar, eu vou jogar na frente da casa dele, velho. Eu vou amontoar, eu vou fazer uma montanha de caixa lá na frente da casa dele, filho. Esse cara vai ver, ele vai ver. Porque a dele tá guardado. Ó, vamos jogando a caixa aqui, depois a gente vai lá jogar na casa dele. Ô, Pedro, bora trabalhar, velho. Bora trabalhar, mano. Não liga nem a luz, pelo amor de Deus. Você sabe ficar aí passando aí, velho. Não ferra. Esse cara é inimigo do trabalho, mano. Eu vou demitir ele. Se ele ficar com essas gracinhas de não querer trabalhar, eu vou demitir ele. Ele tá achando que a vida é uma moleza, ó. Esse miserável. Meu Deus, que mulher feia, irmão. Parece que a cara dela pegou fogo e apagaram na paulada. Isso aí, Pedro. Trabalhando do jeitinho que eu gosto. É isso. Trabalha porque o dinheiro não vai pra você. O dinheiro vai vir pra mim. Aí depois vai pra você de uma forma mais... Uma forma melhor, né? Porque você não merece receber o lucro todo. Por mais que você trabalhe mais que eu, né? É por isso que a mulher do Pedro trai ele. Ele não é ágil. Ele não é rápido. Olha do jeito lento que ele é. Ó. Que desgosto. Bora, Pedro! Mais rápido, véi! Quer saber? Eu vou demitir esse filho da puta. Eu vou demitir esse merda. Porque ele não sabe trabalhar. Ele não sabe. Eu consigo pegar aqui o teu lugar? Não? Então só lamento, irmão. Você vai ser demitido. Não, mas se eu demitir, eu vou perder dinheiro para não pensar. Enquanto o Pedro tá achando que tá ganhando dinheiro, eu tô aqui, ó, com o bolso gordo, filho. O bolso tá lotado de dinheiro. Eu tô rico, irmão. Pra aqueles que não acreditaram. Ó, pera aí que tá acabando o café, tá acabando tudo, velho, na minha loja. Pelo amor de Deus. Deu, vamos lá fazer o nosso negócio aqui, ó, com o nosso inimigo, né? Concorrência tem que se fuder. Tudo tem que se ferrar, com todo respeito aí, ó. Você quer ficar comprando produto na minha loja mais barato? E vender mais caro na tua? Toma aí, ó. Ó, lojinha mais barato, filho. Tá aí, filho. Toma aí, ó. Essa concorrência é muito... Daqui a pouco eu vou comprar um carro desse pra mim. E o Pedro que se foda. Já tá tampando a porta da loja dele, é isso aí. Não tem ninguém, absolutamente ninguém na loja dele. Por enquanto que o Pedro tá trabalhando aí, a gente vai lá trabalhar também, né? Melhor de tudo deve ser essas pessoas olhando. Nossa, esse cara tá jogando tudo papelão aqui. É pra ninguém comprar, filho. Ninguém vai comprar na loja dele, só vai comprar na minha. Ele vai ir à falência se depender de mim. Ninguém mais vai entrar nessa loja aí de bosta. Ó, eu consigo... Que isso? Eu consigo...
Pegar um empréstimo, ó. Interessante. Só que seria interessante a gente fazer, tá? Será que vale a pena fazer um empréstimo de R$2.000? Será? Tamo rico, paizão. Pedro, você nem precisa mais trabalhar hoje. Vou te dar até folga. Vou até fechar já a loja porque a gente tá rico. Primeira coisa, a gente vai aumentar o tamanho da loja. Porra, mas é muito caro. Vai, eu vou comprar porque vai melhorar as coisas, vai ter mais espaço. Vamos comprar aqui, ó, a licença de produto. Já acabou o dinheiro, rapaziada. Fudeu. Eu tô vendo que eu vou ficar endividado. Mas isso vai ser assunto, né, do outro vídeo. Será que eu vou conseguir pagar esse empréstimo? Ou será que meu mercadinho vai pra falência, hein? Então, rapaziada, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Valeu, falou e fui!